Eita, é o quê? My lady, you are the lady of Winterfell. I am. You will represent my interests in this gathering as you see them. It's not safe leaving you with Littlefinger. Sim. Many guards. Não deixa ela sozinha com ele. I do not need to be watched over or minded or cared for. Ai, sim, I'm not your child. I'm the lady of Winterfell and I'm home. This is the safest place for me. Não, com o lindinho do lápis. I just want both to protect you and your sister. The trip to King's Landing is long, Lady Brienne. We won't be traveling on some roads. Sooner you leave, the better your chances of making it on time. Nossa, o quê? Yes, my lady. Tudo que o Vidinho quer. Mas muito bem tem sido ele, né, que prontou essa carta, esse comando. Só pra tirar a Brienne do carro. The most important person in the world can't fly off to the most dangerous place in the world. So what would you have me do? Sometimes nothing is the hardest thing to do. Caraca, foi rápido. If you die, we're all lost. Everyone, everything. You told me to do nothing before and I listened to you. I'm not doing nothing again. Agora o John corre risco de caraca, chegou rápido esse corvo. Tão eficientes. Quanto tempo será que eles estão aí presos, né? Oi. Eles não são tão bons assim. Ah! Oh.
isso, filha da... Ajoelhar-se.
ela poderia governar o resto lá e você não morte. Porque os dois têm que reinarem juntos. Ah, what the fuck? O que é isso? Gente. Ai, sério, meu. Ah, vai ser. Você não deu uma chance de dragão de like. Sério? Não, calma. O bagulho já é bom apelão, agora com o dragão vai ficar cool. Nossa, pessoal, o que vocês acharam desse penúltimo capítulo de Game of Thrones? Mesmo sabendo que o penúltimo capítulo é sempre chocante, na cabeça eu sabia disso, mas mesmo assim eles conseguiram me chocar. Eu ainda vou precisar de um tempo pra recuperar de certas coisas que aconteceram, né? Tipo, né, a morte do Thor Ozdemir, do Uncle Benjen, que era um dos meus personagens favoritos. E também o dragão, né, o Viserion. Acho que é o Viserion, né? Que acabou indo pro lado dos White Walkers. Meu, esse Rei da Noite é muito apelão. Fala sério, já tem lá a maior cambada de exército, né? De mortos-vivos. Tem os gigantes. E agora o dragão? É sério. Mas ainda vamos ver eles sendo derrotados. Agora que o Jon, né, reconheceu a Dany como rainha. Eu não queria que ele se ajoelhasse, mas... beleza, acho que ele ouviu, né, o que o Tormund falou pra ele. Mas vamos ver no que isso vai dar. Ela parecia estar bem preocupada com ele, né? O ponto de pegar os três dragões e ir lá salvar a cama. Cena da Arya com a Sansa. Nossa, meu coração gelou assim. Mas pelo menos a Arya não saiu matando a irmã. Nossa, eu ia ficar muito triste se isso acontecesse. E o filho da mãe do Mindinho, né? Já envenenando a mente da Sansa. Aff, essa menina é muito boa. Ela acha que tá no poder, né? Que tá com o Mindinho aqui na mão dela, mas tá nada. Já conseguiu, né? De uma forma deixar a Brienne de fora. E agora, né? Quem que vai cuidar dos Starks? Mas foi um episódio cheio de ação e emoções, né? Que venha logo o sétimo episódio. Mas e você, né? O que você achou desse episódio? Você curtiu pra caramba? Ou achou que foi muito fanservice? Ou odiou? Me conte aqui nos comentários o que vocês acharam e as suas cenas favoritas, que eu vou adorar saber. Então o vídeo de hoje fica por aqui. Muito obrigada por terem assistido, mesmo eu com essa voz sonhosa, né? Terrível de ouvir, mas por favor, né? Torçam para que no próximo episódio já esteja melhor. Tá tenso, pessoal. Mas obrigada por estar aqui comigo, viu? Espero que vocês tenham gostado do vídeo e conto com a presença de vocês, né? No próximo, pois vai ser o final e eu quero todo mundo aqui. Então, beijo enorme e mata, né? Até o próximo episódio.